Galera! Deve ser aqui assim, hein, Bruno? Aí, ó. É o doido da areia no comando aí. Preparar o AD. Joga ali, ó. Aí, os caras botando pra gerar aqui, né, Arco-Verde.
Quer ir maluco lá no comando da máquina. E ali chegando mais um formigão lá pra carga. Levar um entulho lá. Vamos que vamos. Finalizar agora. É isso aí, galera. E vamos que vamos. Quer ir maluco, já finalizou. E até o próximo vídeo. Valeu!